Olá, queridos amigos, irmãos, velhos companheiros das primeiras lareiras de Lages. Parabéns para vocês que até hoje, durante 50 anos, estão com facho de fogo em suas mãos para incendiar a cidade de Lages e todas as cidades da Diocese de Lages. Meus parabéns! Isso é uma grande graça de Deus. Depois de 50 anos, uma coisa tão pequenina como os nossos velhos fundadores deixaram para nós. E vamos sempre escutar a voz do Papa. Quem é batizado é o enviado, ou então não seja batizado. Parabéns para vocês, que vocês também são missionários. E também duas boas-vindas a tantos coordenadores da lareira de outras cidades que hoje estão ali em Lages. É a segunda vez que Lages faz uma celebração assim. A primeira foi quando foi completado 40 anos. Fizemos um evento lá no Cacetiro, parece que existe ainda, né? O Cacetiro. Foi muito bom e melhor ainda que ainda hoje a lareira está acesa. Parabéns para vocês, com 50 anos de foguistas. Parabéns. E eu, infelizmente, já pedi desculpa para Deus, pedi desculpa para os meus superiores, que não me deixaram ir, mas não fiquei com raiva não. Pedi desculpa e estou aqui rezando para que vocês continuem essa missão de lareiristas, de organizar a pastoral familiar em todas as paróquias da Diocese. E não esqueçam de que se o Espírito Santo deu para nós esse dom da lareira, não é meu, não é seu. Nós temos que passá-lo para o outro. Como Jesus disse, vocês têm que ser missionários até o fim do mundo. Até o fim do mundo. Não ficar de pé colado, como diz o Papa Francisco. É preciso descolar os pés, dar um passo para frente, ou às vezes para trás também. Mas o bom é ser o primeiro, o segundo, para mais 50 anos de lareirista em Lages. Parabéns para vocês. Eu sempre vou rezar para vocês. E agora, então, desejo para vocês um feliz encontro, que seja frutuoso para todas as lareiras, 49 equipes que existem no Mato Grosso, Paraná, aqui em Curitiba também temos 2 grupos, e Rio Grande, Rio de Janeiro, São Paulo. Isso tudo são bênçãos do Espírito Santo, porque ele confiou no grupo de vocês aí de Lages, confiou um grande dom do Espírito Santo, e dali partiu para outras paróquias sem vocês irem. O Espírito Santo mandava vocês para Lages fazer a lareira lá e depois implantá-la nas outras paróquias. Só o Espírito Santo faz esses pulos de paróquia em paróquia para dizer, essa paróquia é minha. Vocês são meus missionários, como Jesus também. Ele dizia, vocês são meus irmãos, somos filhos do mesmo Pai. Então, nesse sentido, eu vou dar uma bênção para vocês, de São Francisco, cujas lembranças vocês estão vendo aqui. Aqui é São Francisco dos passarinhos, padroeiro das criaturas, e aqui
está Francisco enviando um irmão para ser missionário, fazer aquilo que nós estamos querendo fazer com a lareira. Que esse espírito de São Francisco esteja sobre vocês todos. O Senhor vos abençoe e vos guarde. Amém. O Senhor vos mostre sua face e se compadeça de vós. Amém. O Senhor volte para vós o seu rosto e vos abençoe com todas as bênçãos celestes e terrestres e da missão de nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.